aqui é gato caseiro, gato caseiro, viu? Eu sou responsável por seguir. Desde o 77 que eu assisto futebol. Eu me lembro do Fortaleza dos anos 70, teve Haroldo, Antomelo, Lucinho, Geraldino. Sérgio, Angelim. Com o Reinaldo, com o Lúcio. Pra mim, era o goleiro. O goleiro era o Salvino, entendeu? Aí depois veio o